Polícia Militar, através do GETOP 47, lá do Recanto das Emas, estava em patrulhamento lá pela cidade, quando desconfiou de um veículo. Foi para a abordagem, o cara tentou pinar, andou em 50 metros, os policiais conseguiram fazer a abordagem, e na abordagem eles encontraram esses dois galões aí, esses galões estavam com lança-perfume, com a famosa Loló, né? E aí, quando deram um baculejo no cara, foram até a casa dele. Na casa dele encontraram um tablete de maconha e mais dois sacos com uma quantidade considerável de maconha. Diante da situação, o elemento, a droga e o carro, que era um Ford Ka, foi levado aí para a 27ª Delegacia de Polícia, que é a central de flagrantes ali da área do Recanto das Emas, onde o elemento foi autuado em flagrante aí pelo tráfico de drogas, né? Pelo tráfico também, pela posse de substância entorpecente. E agora o carro ficou apreendido e ele ficou em cana. Vai cantar o carnaval dele, ou o final de ano dele, vai ser diferente. Não vai ter um lolozinho para ele bater um cheiro.